Hoje vimos coisas maravilhosas. Acompanhe agora O Sabor da Palavra, uma reflexão do Evangelho Diário. Meu irmão, minha irmã, seja bem-vindo a mais um Sabor da Palavra, a sua reflexão diária do Santo Evangelho feito por nós, frades franciscanos do convento São Boaventura. E no Evangelho de hoje, Jesus manifesta duplo poder. De que foi investido pelo Pai, o poder da cura, da cura de todas as doenças e o poder de perdoar os pecados. E perdoar todos os pecadores. Ele concede ao paralítico o que ele esperava, a cura. Mas além da cura física, da cura do corpo, Jesus lhe confere a cura da alma, porque ele perdoa os seus pecados. O reino de Deus é, em primeiro lugar, reconciliação com Deus e que nos dá uma nova chance de vida, uma nova possibilidade. Na verdade, é com o um erro, é com o um pecado, que nós aprendemos, às vezes, a dar valor ao reino de Deus, aquelas coisas boas que Deus faz. Pecar é a possibilidade de voltar para Deus, não é um motivo de ardermos, de um motivo de pensarmos que está tudo perdido. Pelo contrário. Cristo nos possibilita essa cura da alma também, através do perdão dos pecados. Mas para isso devemos nos arrepender. Devemos nos arrepender sinceramente, do fundo do nosso coração e querer este perdão. Assim como o cego como um coxo, como paralítico deste Evangelho e tantos outros milagres, tantas outras curas, seja espiritual, seja corporal, que Cristo fez no Evangelho, Cristo fez em sua vida, Ele fez porque essas pessoas queriam mudar de vida e precisavam e queriam com toda a vontade mudar. Portanto, meu irmão, minha irmã, que nessa preparação para o Natal, façamos também nós uma limpeza no nosso coração e nos coloquemos neste caminho de conversão, neste caminho de busca, neste caminho sincero de arrepender-se de nossas faltas, de arrepender-se de nossos pecados, para bem celebrarmos o Natal de Nosso Senhor, com nossos irmãos, com nossa família, com nossa comunidade de fé. Meu amigo, minha amiga, que Deus abençoe. Até uma próxima. Passe bem. Você acompanhou o sabor da palavra, uma reflexão do Evangelho Diário?